aqui a conchambração, olha lá. Ah, que isso, vem cá, filma aqui. Não, pô. Deu SOS, tava na cara que essa daí ia dar guincho, né? Que aconteceu? Preto? Não, não, não. Desse jeito não vale, ó. É o Marechal Mascarenha de Moraes, por acaso? É, mas por que você vem em cima do reboque? Ah, é pra isso? Então tá bom. Entendi, nesse caso tá justificado. Pode entrar então. Ô, toca de ex-combatente, cadê? Pera aí. Toque de ex-combatente. Pera aí que eu vou fazer homenagem pra vocês, agora. Agora, agora. Ela quer saber onde que descarrega. Daqui que eu seguro. Daqui que eu seguro. Ela quer saber onde que descarrega o carro. Calma aí, pera aí. Vai. Um, dois, pra vocês. Pode entrar. Pode entrar, pode entrar. Já deu a dica onde vai descarregar? Tá feita a homenagem para os ex-combatentes chegando. Vieram rebocado, mas vieram. O importante é isso, né?